O Vasco entrou com uma ação no STJD, se posicionando contrário à decisão de mudar as datas pré-acordadas nos jogos da volta da Copa do Brasil. O jurídico do clube sabe que o desafio será gigante, porque bater de frente com a CBF não é fácil. Porém, os advogados estão se baseando simplesmente no regulamento geral de competições e que foi infringido pela própria CBF nessa mudança de datas. O vice-presidente do clube é Paulo Salomão, ex-presidente do STJD também. Então, se a CBF tem força dentro do órgão, o atual dirigente do Vasco também conhece pessoas por lá. O clube já afirmou que, caso não surta nenhum efeito nessa medida tomada no Tribunal do Esporte, o jurídico irá entrar com uma ação na justiça comum para assegurar os direitos do Vasco na Copa do Brasil. O Corinthians irá ajuizar também a mesma medida que o Vasco tomou nos próximos dias. A grande verdade é que as semifinais da Copa do Brasil já começaram. Começaram, torcedor.